Semana passada, num papo gostoso aqui no Mousse Cake, com a psicopedagoga a doutora Juliana Barbosa, falávamos sobre as conquistas, como colocar em prática todas as promessas. Aí nossa conversa se estendeu e a gente continua ela hoje. Doutora, vamos continuar aqui o nosso café que a gente interrompeu na semana passada, que não tínhamos mais tempo. Mas retomando, falávamos sobre a questão da família. Sim. Pai, mãe, enfim, nós começamos a conversa falando das mudanças de hábito para 2020, mas aí vai lá para trás, chegamos no pai e na mãe. Sim. Tudo é culpa do pai e da mãe. Mas vamos lá, como é que essa coisa, como é forte essa coisa da infância na vida de alguém? A infância, né, a origem da nossa vida vem da paternidade e maternidade. E é claro que nesse percurso pode acontecer a ruptura do casal quanto mulher e homem. Mas para a criança, pai e mãe é ao longo da vida, né? Acompanha todo o processo de desenvolvimento. E muitas vezes, até quando tem, a gente trabalha com resolução de conflitos. Porque se tem alguma mãe assistindo e fala, nossa, mas infelizmente por algo, né, eu não tenho a paternidade tão presente. Mas são funções que a própria mãe também pode trabalhar, cumprir. Ela vai ter uma sobrecarga, mas ela tem que cumprir a maternidade e, ao mesmo tempo, executar essa paternidade, que é a questão financeira, que é soltar. Ela vai ter que ser uma mãe mais guerreira. Meu Deus. Sei lá como é que ela vai ter que ser, mas é complicado, é importante a gente falar. Tem que falar sobre. É, porque a estrutura hoje familiar, ela é uma estrutura muitas vezes diferente. É diferente, né? Existem muitas famílias em que os pais são divorciados. Sim. Em que você tem ali uma mãe que está só com os filhos. Mesmo que exista o pai na presença dos filhos num fim de semana ou outro, é diferente do dia a dia. Outras situações, até que existem crianças que ficam com o pai, né? E já não são criados pela mãe. Mas existem estruturas diferentes. Sim. E aí, como é que fica essa questão dessa figura materna? Porque, muito bem, na hora que você fala em termos da psicologia, a mãe tem um papel e o pai tem outro. Sim. E aí, como é que fica isso? Quando há diversidade, é organizar e reconhecer o seu sistema. Cada um de nós temos um sistema familiar, mas para surgir a vida, precisou do pai e da mãe. Então, nesse contexto, se eu estou só, sem a presença do pai paterno diário, mas ele existe, seja semanal, quinzenal, ou até mesmo porque pai é amor à distância, né? Então, se o pai ama e consegue corresponder esse amor à distância, ele consegue cumprir um papel paterno. E aquele que perdeu também, por algo na vida, perdeu esse pai ou essa mãe, o responsável pela criança tem que cumprir e exercer a função. Bom, já que então existe toda essa questão da família, do papel do pai, da mãe, mas a família atual são famílias que têm inúmeras configurações, né? Existem famílias que são criados os filhos pela mãe, são divorciados, ou algumas vezes as crianças até ficam com o pai e não tem a mãe, ou vem o pai a cada 15 dias, ou vem nas férias, enfim. Como é que fica toda essa questão dos papéis, né? Já que a mãe tem lá um papel, né, de uma maneira inconsciente, dentro dessa questão da psicologia, o pai tem o seu papel. Como lidar? O que fazer? Como é que se estrutura tudo isso? Como é que fica esse adulto lá na frente, essa criança que vai virar um adulto? É buscar, né, quem hoje é pai e mãe, ou quem é mãe e exerce a maternidade sozinha, ou tem essa diversidade, é buscar o equilíbrio da própria função. Se eu sou mãe, se eu estou cumprindo com aquele período de proteção e agora cabe ao papel do pai, mesmo que esse distante, ou se não tenho pai, se eu posso exercer aquele papel, né, que seria exercício pelo paterno, mas eu soltar essa criança, deixar ela arriscar mais, deixar ralar um pouco esse joelho, né, cai da bicicleta, levanta. Porque essa coisa de deixar, você acha que é o pai. Sim, porque mãe, a superproteção, né, se a gente fazer uma avaliação, quem superprotege é materno.
O pai é o que deixa. É, o pai é o que solta. Há exceções, é claro, né? Mas na configuração e nas funções, a maternidade, a mãe deu a vida e a responsabilidade de cuidar dessa vida e soltar precisa de um outro papel. Então, quando ela cumpre os dois papéis, ela precisa de um apoio para que solte e deixe a criança caminhar. Mas é o paterno que coloca você na aventura, que deixa você um pouco solto, diz assim. É isso mesmo. Ó, eu vou fazer um parênteses aqui, porque quem pegou a gente aqui no meio do caminho, na matéria, falou, gente, o que é essa mesa cheia de comida boa? Estamos no Mousse Cake. Sim. E resolvemos bater esse papo, estamos dando continuidade num papo que começou na semana passada, dando continuidade aqui com um café maravilhoso. Enfim, um cardápio enorme, a gente resolveu não almoçar e jantar, porque estamos à tarde. Então, sim. Doutora Juliana foi pro doce, uma torta maravilhosa. Eu tô aqui no meu pão de queijo, um cappuccino maravilhoso com doce de leite. Mas só para vocês entenderem aonde estamos e por que estamos aqui. Sim. Um convite do Mousse Cake pra gente. Mas vamos lá, vamos voltar. Uhum. Quer dizer que então é possível. É possível. Bom, tem que ser possível, porque quantos pais divorciados têm? São muitos. Uhum. Agora é interessante, você mencionou, que a gente também conversa muito aqui fora das câmeras, eu já nem sei se foi gravando ou se não foi gravando, sobre a questão da ansiedade vem do pai. Sim. E a depressão da mãe. Então fala um pouquinho disso pra gente. A ansiedade é futuro. Então a paternidade é que coloca o filho a se arriscar. Levanta, faça. Tanto que quando o filho, principalmente o menino, tem uma certa idade, o pai já fala, não, tem que trabalhar e ganhar o seu dinheiro. Então ele impulsiona você a construir o próprio futuro. E quando temos entre 18, né, vamos colocar hoje um pouco, tá acontecendo essa maturidade um pouco mais tarde, devido à mudança também da sociedade, mas entre 18 anos começa um processo no qual a gente tem que internalizar o que o pai e a mãe nos ensinou, internalizar eles em nós e agirmos de acordo com o que eles, né, nos ensinaram, mas já caminhar com as próprias pernas. Então é necessário ouvir, né, o que, se é ansiedade, aonde, o que aconteceu, qual o momento da vida que a paternidade foi negligenciada, ou teve ausência, ou teve excesso, né? Esse pai que impulsionou muito, que cobrou muito também. Então você acha que o indivíduo que tem ansiedade, ele teve algum déficit, algum problema, ou falta ou excesso no comportamento, na conduta do pai? Do pai. Da função, quando a gente fala pai, tem a função paterna também, que se não há presença do masculino, alguém tem que exercer essa função. Bom, gente, conversaríamos horas e horas. Aqui esse assunto não acaba, porque uma coisa vai puxando a outra. Alguma dúvida? Quer saber mais? Manda aí no nosso Instagram. Doutora Juliana estará mais vezes conosco. Sim. Esse ano só está começando. A gente tem muita coisa boa, boa para compartilhar. É isso mesmo. Obrigada pela sua presença mais uma vez. Eu agradeço. Sempre um prazer estar com você e falar desse assunto, que é um assunto que ajuda tanta gente. Que bom. Fica aí a última dica, então. Sacudir a poeira e bola. Bola para frente, dá a volta por cima. Vamos viver 2020 com intensidade e verdade. E atingindo as metas e objetivos que você combinou com você mesmo. É isso mesmo, minha querida. Obrigada mais uma vez. Eu sou grata. E fica aí os nossos agradecimentos ao Mousse Cake, que mais que nos recebe, traz aí um cardápio variado que a gente comeu, que estamos comendo de maneira única. Um cappuccino maravilhoso, um pão de queijo, uma torta, que foi o que nós escolhemos para tarde, porque para a noite tem um jantar maravilhoso. Fica aí o nosso muito obrigado para o My Mousse Cake aqui da Avenida Itatiaia, que sempre traz muito mais do que um momento de comer bem. Traz uma experiência.